Olha, meu irmão, quando eu falo para vocês do grau de dificuldade que está esse campeonato brasileiro, a prova está aí, ó. Aqui é o bloco logo depois da zona de rebaixamento. Olha, do Bahia aqui até chegar o Cruzeiro, né? A diferença é de apenas 4 pontos. Olha o tanto de time que está nesse regime aí, ó. Cruzeiro, Internacional, São Paulo, Corinthians, Goiás, né? Até chegar no Bahia. E o Santos vem logo abrindo a zona do desconforto. Então, meu irmão, e ainda tem mais um problema para vocês. Eu diria de praticamente toda certeza que o Vasco não cai e muito dificilmente também o Bahia caia. Então, fica praticamente duas vagas para esse desespero dos clubes paulistas em destaque, que é São Paulo, Corinthians e Santos. Correndo perigo, hein? Vascão, avante, deixa a vaga para os outros aí, deixa brigar.